Só salvar aqui pra pegar essas moedas que a gente fez. Vamos pra nossa segunda dungeon do jogo. E cara, seja o que o Odin quiser, né? Essa dungeon vai tomar dois períodos nossos. Só fico jogando lá no boto. My noble arm carrier. Olha lá, ele tá com os dois só com espada. Por que a gente tá, hein? Tá bom. Caralho, agora que vi que são quatro. Caralho, realmente, a gente tá em trouble. Acho que essa Daniel tá bem acima do meu nível. Quatro lagartos? E outra, esses lagartos são daqueles que eles têm defesa ainda, porque a defesa deles é cão. Olha lá, não consegui quebrar a defesa deles ainda. Vai se ajudando aí, porque o negócio tá feio. Você tá morrendo já, Jolanda? Eu não consigo. A última vez que eu lutei com esses bichos, o jogo me deu um negócio que a Valkyria conseguia atacar tipo 3 vezes no mesmo. Eu tava 3 vezes quadrado, ela atacava 3 vezes no mesmo turno. E aí quebrava a defesa deles pros outros poderem atacar. Só que ela não tem mais isso. Ela tá com um ali, tá vendo? Ó, só o último ataque tá batendo. Os três ataques dos caras estão sendo pra quebrar a defesa dele. Esqueci de equipar a Thunder Jane e a Hill, né? Ele voltou com a guarda dele. Aquilo ali, ele ficar frente e quebrar a defesa dele, tinha que acontecer toda vez que eu ataco. Isso é o certo. Too bad. Ele ficaria daquele jeito tonto no primeiro ataque. E aí ele tomava os outros danos, tá vendo? Aí a gente matava ele, ó. Os caras tomam conta do outro aí, né? E a Gelanda ainda ataca turno sem turno, não? Ou turno não, turno não?
Firestorm também. São três, né, magias que tem. Tem o Poison, o Heal e o Firestorm. Gente, que luta demorada. É a primeira luta da Dungeon. Primeira luta da DG. Deixando o golpe da Gelanda por último, porque aparentemente ele é o que ele dá mais dano. Então, eles combam e quebram a defesa dele e ela dá os dois foguinhos no bicho. Eu achei que aquele carinha de cima lá ia ser um arqueiro e tal. Defendem magia, eu acho, na real. Porque viu que ele defendeu o golpe do Armgen, mas não defendeu a magia. E é o golpe do Armgen por último também. E ele tem espada, mas ele não tá dando espada, ele tá dando soco. Olha lá, ele põe a espada pra trás e dá um soco. O outro tá usando a espada. E ele também tá sem equipamento de ataque. Não, o negócio tá terrível de vida aqui, meus bichos. Essa dungeon aqui, eu vou dizer pra vocês que não vai ser possível. Vou usar aquele saquinho pra alguma coisa aqui, ó. Eu tenho que pegar ele e jogar ali. Mas eu acho que não é por aqui. Eu acho que a gente tem que explorar as outras cidades. Acho que a gente tem em todas as cidades onde vem essa dungeon. E as dungeons claramente estão acima do nosso nível. Na primeira... Primeiro bicho já quase matou todo mundo. Aqueles que estão pra morrer em batalha. A gente vai fazer isso descobrindo o dungeon? É assim que vai? Beleza, legal, tá, mas... Não consegui passar nem dessa? Ah, mas aquela não foi dungeon. Primeiro. Foi esse aqui, né? Foi aquele lá de baixo, né? Não, aquele lá de baixo é o dos magos lá, né? Apareceu no mapa. Foi isso aqui, ó. Ele já tava aqui. Já tinha aparecido pra gente. Da batalha, por favor, mine o nosso caminho para que a gente continue caminhando pela rota da coragem. Esse espírito
que esse espírito nunca seja despoiled. Perca seus bens. Minas Tirith. Pouco cinematic, né, nesse jogo? Desculpe, Emilia. Você esperou por muito tempo? Tudo bem, eu amo esse lugar. Eu amo ficar aqui e ouvir o barulho das folhas. Quando o vento sopra, parece como ondas. Eu nunca percebi isso antes. Agora é como se fosse um mar de árvores. O que vocês estão falando, cara? Sim, e é por isso que eu queria vir aqui. Por quê? Acabou de falar, por causa do barulho. Você tá indo pro mar, não vai? Com um soldado, pra guerra. Então você sabe. Sim. Por isso, minha mãe me falou para esquecer você. Talvez você deveria escutá-la, Emilia. Não fale isso. Eu vou esperar por você. Quando eu vier aqui, vai ser como eu estivesse perto de você. Mas não é só isso. Mais do que isso. Eu sinto como se você realmente estivesse aqui. Junto comigo. É, nessa hora ele tá. Emilia. Oh, vai morrer. Vai morrer, certeza, e vai entrar no próximo time. Eu prometo que eu não vou morrer. Espere por mim. Ou mais triste ainda, ele não vai morrer, ele vai voltar e ela vai morrer. Quando eu voltar, nós vamos nos casar. Lendas falam que a flor de lótus dá a vida eterna. Quando você dá uma flor de lótus, significa que você está rezando para a vida eterna dessa pessoa. Nunca nem vi a flor de lótus. Que horrível. Eles falaram que tinha uma guerra, que nós não iríamos perder. Spoiler alert, eles sempre falam isso. Cara, esses nomes são impossíveis de ler. Eu, Elin, tive que conversar com você. Minha mãe quer que eu arrume um casamento pra mim. Falei pra ela que não, claro. Tudo que ela se importa é com o status social dela. Bom, ela só tá perdendo o tempo dela. Eu nunca vou casar com outra pessoa. É doida desse jeito falando sozinha, não é? Não! Esse barulho tá errado. Barulho do mar, hein, mano? Para! Alguém faça parar! Cachorro vazio! Eu não posso acreditar que você está morto! Viu? Você tá doidona mesmo! Xarope! Chega no anjo da morte. Are you certain about this? Você está certa disso? What could I possibly say?
que eu poderia dizer? Não há palavras. Se você acha que não podemos fazer nada por vocês, humanos, você está errado. Não precisa traduzir. The death of a loved one. A morte de um amado. Por eles, as feridas ficam cada vez mais profundas e o corpo fica mais fraco. A agonia é incomparável. O coração deles. Bondage. Você não consegue ver? Ela parou de viver, congelada no tempo. Seria o mesmo que você tivesse matado com um dos seus flechas. There is no need to pretend. Simply do what you can. Não finja nada. Simplesmente faça o que você pode fazer. Joga o que sabe, cara. Joga o que pode, né? Vem da situação. Ao espírito. Lewelyn, legal que essas pessoas veem fantasma e ninguém se assusta, né? Tipo. Me perdoe. Eu sempre vou estar olhando você. Tipo, olhando no sentido de proteger, cuidar. This is not my task. I am no goddess of love. Não é a minha tarefa, eu não sou nenhuma deusa do amor. Não, você é a deusa da morte. Que leva os guerreiros até Odin pra morrer de novo. Em outra guerra. Muito legal, estamos perdendo todos os nossos períodos vendo um monte de cinematic, pegando um monte de guerreiro. Que aparentemente não são mais fortes do que os que a gente já tem. É level 2. O último game agora é level 3. A diferença é que ele é um archer. Vou ter um archer, vai. Vai lá, vamos nós de novo, mexendo isso aqui. Acho que eu aprendi isso aqui pra todos também, viu? Essas Intel Monster, Undead e Demônio. Peraí, não tinha count? Tinha fight. Uma! É, aqui a gente tem que usar essas paradas aqui agora. E eu... Will Memorize! Não tem ninguém que pode me derrubar. Ninguém pode aprender Firestorm? Ou seja, eu fiz isso pra nada? Que beleza. Legal, minha party tá crescendo. Eu não consigo comprar item, vender item. Aquela dungeon aparentemente é muito forte pra gente. Se eu comprasse umas potions lá, até dava pra encarar aquela. Eu não vi currency nesse jogo. Se eu comprar coisa, eu não tenho currency, tenho.
Esse Materialize Point só. Eu acho que não tem loja nesse jogo. Eu tenho o Materialization Point, que é pra transformar item. Tem aquele Evaluation, que eu não faço ideia do que é aquilo. Deve ser a soma desses Seal Value. Ó, Seal Value 94. Menos 97, menos 86, menos 87. Menos 1. Então não pode ser. Aqui não vai ter nada. Se não rolou cinematic, provavelmente não vai ter nada. Mas foi um período pra nada. E acabou o capítulo. It has been a long time, Lenneth. Quanto tempo, Lenneth? Nossa situação atual é a seguinte. Status lá na Guerra de Asgard. Aesir, Vanir e outras forças. É... Odin é Aesir, né? 24. A gente tá perdendo todo mundo. A gente perdeu um cara pro Outer Forces. Se as coisas não mudarem, a gente tá fudido. Lenneth, sobre a sua performance. Nossa, toma esse feedback então, você tem que tentar mais. Tá melhor. Me dê uns pontos aí. Tenho um pedido pra fazer. Send us a warrior with good battle skills. É um cara com good battle skills pra ela. We need a warrior skilled in battle tactics. Warrior tactics, leadership, identity. Send us someone with a good knowledge of artifacts. Very well. Good fortune. I expect mighty deeds. Eu não mandei ninguém pra ela, né? Tô precisando de brother pra mim, pra fazer dungeon. Quanto mais mandar pra você. Não dá, não dá. Ajuda aí. Ah, merda, é que o nosso... Ah, aquele evaluation é a nota que a mina dá pra gente. A gente tava melhor antes. O que ela precisava mais? Precisava de tactics, precisava de identify, precisava de leadership. Fight, não era? Hero velho 50, ele tá no menos 97. Senti o ki de novo das lutas aqui. Esse jogo é legal. Só é muito complicado. Muito complicado. Acima da média, totalmente. Se a média fosse 50, isso aqui tá num 70 e pouco, 80. Mas não adianta pegar esses brothers. Eu acho que vou ter que encarar aquela dungeon lá mesmo, né? Na raça, velho. Vamos pegar esse brother aqui e a gente vai na raça naquela dungeon lá e se for. Não tem loja, não tem loja. Tem que achar os itens e transmutar eles, mano. Arngreen. Ah, irmão dele. Foi preso.
Kieran fez? Não, isso deve ser um... Isso deve ser algum engano. Vamos verificar de novo, por favor. Ele matou a princesa Gelanda, Lord Lombard, e 30 soldados da guarda. A situação é muito clara. Pai! Por favor, entenda. Por favor, vamos parar, Arngrim. Eu não sou um gênio das lutas como você. Gênio? Isso é o que os perdedores falam. Ele é diferente, ele é especial. Mimimi, mimimi. Pegue a sua lança. Tudo que você pode fazer é o seu melhor. Luta o que sabe, filho. Então, o famoso gênio... do campo de batalha ficou doidão? Sim, parece que ele foi doidaço ou alguma coisa. Ficou doidaço alguma coisa. Going no Berserk, é... perdeu o senso, né? Se esse mundo é um inferno, então os deuses são mais bonzinhos do que todo mundo pensa. Você deve ser um homem contente, realmente. Se é assim que você pensa. Contento, né? Contento com a situação. Satisfeito. Você é só uma grama que pode ser soprada com vento? Ou é a rocha da montanha? Não tinha ninguém melhor que poderia pegar esse trabalho. Por favor, vigie Roland pra mim. Vejo vocês depois. Pare! Pare aí mesmo! Você realmente espera que seus amigos vão sentar e ficar quietos enquanto você vai encontrar com a sua própria morte? Morrer pela justiça e ideais bonitos e lofty e ideais não faz sentido. Sem sentido. Muitos iriam concordar. Mas muitos também iriam discordar. Ou seja... Você está falando sobre Arngrim again? Você está falando sobre Arngrim de novo? Sobre ele ser especial? Você está errado. Nada a ver. Não é assim. Laufer. Olha, no nosso trabalho, eu sei que algumas vezes você tem que fechar os seus dentes e cerrar os dentes e enfrentar a morte. Mas isso não significa que você tem que jogar a sua vida fora. Olha, vamos todos juntos. Não tem nenhuma razão pra ir sozinho. Vamos todos juntos, ok? Não. Você nem faz ideia do que o Arngrim fez. Mesmo que ele entenda o que aconteceu com Roland. Even though he understood what it would say. Não é só isso. Ele não vai querer. Ele não quer puxar. Sacar a sua espada contra o meu pai. E ele. Quando eu penso em como ele deve ter sentido. Não imagino. Eu não vou desistir. Não vou fugir. 300 mil cinematics, pare. Batalha que é bom. Pai, eu sou muito agradecido que você escolheu para mim um nome que começa com Lei. Lawfare, Lawfare. Mas talvez não seja exatamente o tipo de lei que meu pai tinha em mente. Gente, chat, dungeon.
Dungeon. O único jeito da gente upar e vamos nessa. Se for pra morrer, morreu. Paciência. All we need is just a little patience. Pegar aquele saquinho lá naquela tumba e sair levando atrás da outra tumba. Pessoal, sejam bem-vindos ao chat Shadup 59 Skill Squad 3D Gaming Uncon Con with Buck3T. Thanks for the host, my friend. Muito obrigado pelo host. Não esqueça de dar uma passadinha no YouTube e de dar um follow no canal. Vendo a nossa série do Raptor Talks. E aí, filha, não vai pegar esse saquinho, não? Por que agora ela abriu e da outra vez ela levantou isso daqui?